Estamos aqui mais uma vez utilizando esse canal de comunicação para falarmos um pouco a respeito do culto do Evangelho no lar. E nós vamos iniciar a nossa conversação lendo uma mensagem transmitida pelo Espírito Joana de Ângeles. Dedica uma das 7 noites da semana ao culto do Evangelho no lar, a fim de que Jesus possa pernoitar em tua casa. Prepara a mesa, coloca água pura, abre o Evangelho, estende a mensagem de fé, enlaça a família e ora. Jesus virá em visita. Quando lá se converte em santuário, o crime se recolhe ao museu. Quando a família ora, Jesus se demora em casa. Quando os corações se unem nos liames da fé, o equilíbrio oferta bênçãos de consolo e a saúde derrama vinho de paz para todos. Jesus no lar é vida para o lar. Não guardes o que o mundo te leva, a certeza do bem variável. Distende da tua casa cristã a luz do Evangelho para o mundo atormentado. Quando a família ora em casa reunida, nas blandícias do Evangelho, toda a rua recebe o benefício com a comunhão com o alto. Se alguém no edifício de apartamento alça aos céus a prece da comunhão em família, todo o edifício se beneficia qual lâmpada ignorada acesa na ventania. Não te afastes da linha direcional do Evangelho entre os seus familiares. Continua orando fiel, estudando com os teus filhos e com aqueles a quem amas as diretrizes do Mestre. E, quando possível, debate os problemas que te afligem à luz da clara mensagem da Boa Nova e examina as dificuldades que te perturbam ante a inspiração consoladora do Cristo. Então, feito essa leitura, transmitida por Joana de Ângeles, como já o dissemos, as pessoas que procuram a nossa casa de oração e que é feito a indicação ou a recomendação para se fazer um tratamento, uma das principais orientações nossas, por ocasião do atendimento espiritual, onde passamos o resultado desta avaliação, além do tratamento através do passe, através da doutrinária, através da água fluidificada, a recomendação da implantação do culto do Evangelho no lar é uma das principais recomendações. Porque entendemos que o culto do Evangelho faz parte do processo do tratamento espiritual, como uma forma de você levar para dentro do seu lar a paz, a harmonia, o equilíbrio, o amor, enfim, a presença do Cristo que ali permanecerá por mais tempo. A partir do momento em que você escolhe um dia da semana e um horário, deve mantê-lo sempre para que o visitante ilustre ele possa, por sua vez, assumir esse compromisso com você, com seus familiares e com o seu lar. Portanto, é o convidado que todos nós almejamos ter em nosso lar a presença de Jesus. E as pessoas perguntam-nos: como fazer o culto do Evangelho do Lar? É preciso que a instituição se faça presente para a implantação do culto? Não. As orientações são bem simples. Tem os livros próprios para a realização do culto, como, por exemplo, o principal deles, que é o Evangelho segundo o Espiritismo, de Allan Kardec, e obras que trazem mensagens confortadoras. Nós sugerimos um minuto de sabedoria, Pão Nosso, Fonte Viva, Caminho, Verdade e Vida e Vinha de Luz, como obras apropriadas para um trabalho como esse. Então, qual é o roteiro?
o roteiro para se implantar o culto do Evangelho no lar. Recomendamos abrir com a leitura de uma mensagem do livro Minutos de Sabedoria. Logo após, um outro participante fará uma prece de abertura. Em seguida, outro participante fará a leitura da mensagem do livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, que deve ser feita sempre em sequência, a partir do momento em que o culto é implantado, para que toda a família possa se beneficiar com o conhecimento do conteúdo do Evangelho, sendo espírita praticante ou não. Todos podem participar, crianças, adolescentes, adultos, convidados, desde que sejam esclarecidos quanto à finalidade do trabalho que vai participar. Então, esse é um roteiro simples. Logicamente, havendo uma pessoa preparada, vai fazer um breve comentário acima da mensagem do Evangelho do Cristo, mensagem esclarecedora. E aí, outros participantes fará a leitura de uma dessas mensagens, desses livros outros que nós acabamos de citar, como Caminho, Verdade e Vida, por exemplo, e finalmente uma prece de encerramento. Esse trabalho, ele deve ter uma duração entre 20 a 30 minutos, já é um tempo suficiente para os objetivos que se destina à implantação do culto do Evangelho no lar. Então, meus irmãos, temos mais aqui uma coisa para acrescentar. A finalidade e a importância do culto do Evangelho no lar. Bom, a primeira dela é estudar o Evangelho. Segundo, criar em todos os lares o hábito de se reunir com a família na presença do Cristo. Pelo momento de paz que o Evangelho proporciona ao lar. Higienizar o lar por pensamentos e sentimentos elevados que favorecem a influência dos mensageiros do bem. Elevar o padrão vibratório dos componentes do lar, contribuir com o plano espiritual na obtenção de um mundo melhor. Tornar o Evangelho conhecido, compreendido, sentido e exemplificado em todos os ambientes. Portanto, assim, nós temos vários espíritos responsáveis pela nossa doutrina, pelas obras principais da nossa doutrina, como André Luiz, por exemplo, no livro Desobsessão. André Luiz faz a recomendação para todo paciente de um tratamento de obsessão, assim como todos os trabalhadores da casa, médio, doutrinador, evangelizador, todo trabalhador da casa, ele tem o dever e a obrigação de implantar o culto do Evangelho no lar. É uma recomendação de André Luiz, é uma recomendação de Emmanuel, é uma recomendação de Joana de Ângeles, como acabamos de citar a mensagem inicial para vocês. Enfim, é uma recomendação do Grupo Espírita Trabalhadores do Bem. Que Deus abençoe, Deus ilumine a todos. Muito obrigado.